Oi, gente! Hoje eu venho repassando e tirando dúvidas sobre o sabão líquido feito com dois ingredientes, tá? Muita gente tem muita dúvida sobre o pózinho que fica no fundo da garrafa. A receita é a mesma do vídeo anterior, a mesma coisa, não muda nada, tá? Aqui na bacia eu tô colocando 5 colheres de sabão em pó. Cinco colheres, tá? e vou colocar água quente para dissolver. Então, o processo vai ser o mesmo. Eu vou mostrar para vocês a diferença de quando não dissolve o sabão em pó totalmente. Tá bom? Então, no outro vídeo eu mostrei para vocês que eu dissolvi todo o sabão e usei somente água quente na receita. Ou eu expliquei que quem preferir pode dissolver direto no fogo, mas o importante é dissolver tudo tá bom? Então vocês viram que eu mexi, estava no modo acelerado, eu mexi bastante. Agora eu tô acrescentando o restante da água, tá bom? E tô mexendo. Perceba que eu vou mexer bastante durante a receita, não vou mexer pouco. E mesmo assim, não foi o suficiente, tá bom? Então, às vezes a gente faz em casa, acha que tá fazendo direito, que tá mexendo bem e não tá. Então aqui eu mexi muito, tá? O vídeo tá no modo acelerado, mexi bastante e parei de mexer pra vocês verem como é que tá o pó na bacia. Perceba como ainda tem sabão em pó. Tá vendo como tá esbranquiçado? Gente, isso é o sabão em pó que ainda não dissolveu, tá? Então se vocês tiverem alguma dúvida se o seu sabão já tá pronto ou não para continuar, deixe ele descansar um pouco e vê se esse sabão em pó vai subir. Ou se vai ficar no fundo, tá bom? Do, da sua vasilha. Então, se você tiver dúvida se já tá tudo dissolvido, é só observar. Ó. Aqui eu não mexi mais na bacia e perceba que por toda a parte de cima tem sabão em pó ainda. Então, é por isso que separa, tá? Alguns ficam na parte de cima da garrafa. Outros fica no fundo da garrafa. Isso é a qualidade do sabão em pó que a gente está usando. A questão aqui é que separou, certo? Continuou com o pó, porque não foi bem dissolvido, tá? Mas vamos dizer que eu acho que está bem dissolvido, né? Faz de conta que para mim tá tudo certo e eu vou continuar a receita normal, tá? Então mesmo que o sabão não tá dissolvido eu vou prosseguir. Então igual eu fiz no outro vídeo, eu terminei de dissolver o sabão e acrescentei o detergente. Tô usando o mesmo detergente do outro vídeo, tá? O detergente neutro. Coloquei uma garrafinha de detergente. Mexi bastante, gente. Não é para mexer rápido assim, tá? É que o vídeo está acelerado, porque eu mexi bastante. Então perceba que mesmo acelerado ainda tô mexendo bastante. Então, né? Devagar e vocês devem imaginar que eu mexi bastante tempo. Então aqui depois de mexer muito, eu coloquei uma colher de sopa de barrilha. É opcional, se você quiser colocar, tudo bem, se não também ficou OK, tá? Ou uma colher de sal, quem preferir. Mexi bastante, igualzinho eu fiz no outro vídeo, gente. A diferença é que no outro vídeo eu mostrei claramente para vocês que o meu sabão em pó estava totalmente dissolvido. Aqui eu estou mostrando que ele não estava dissolvido, tá? Então aqui eu acrescentei a barrilha. Mexi muito bem para misturar bem. Só para dar uma corzinha no outro vídeo, eu também coloquei o corante, só para deixar um azul mais bonito, tá bom? Então o processo que eu tô fazendo aqui é o mesmo do anterior, tá? Aqui aparentemente está tudo perfeito. Tô mostrando para vocês como que tá e aí eu vou deixar descansar para ver se o sabão em pó incorporou na receita ou não, tá bom? Então, por enquanto está lindo, maravilhoso. Quem quiser usar assim pode usar. A única coisa é que o sabão em pó não está 100%. Certo? Então, tô mostrando bem para vocês, tá? E aí eu vou deixar descansar até o dia seguinte para mostrar o resultado final. Antes de mostrar o resultado final, só tô engarrafando. Pra vocês verem que eu guardei ele na garrafa e deixei parado no cantinho até o outro dia, tá? Eu não sei se já dá pra ver, mas assim que eu coloco na garrafa, já dá pra ver que tem sabão em pó aqui. Não sei se dá pra ver claramente no vídeo, acho que dá, né? Acho que dá pra ver bem. Então, deixei até o outro dia, tá bom? Gente, aqui é no dia seguinte, dá pra ver que tá mais claro tudo. Então, aqui no outro dia, vou mostrar para vocês o resultado final, quando vocês não dissolvem totalmente o sabão. Acho que dá pra ver que no fundo da garrafa tá outra cor. Então, é o corante misturado com o sabão em pó, que tá aqui no fundo da garrafa. Vou colocar aqui no minha, na minha vasilha, só para vocês verem perfeitamente, tá? Então vou esperar o líquido parar de mexer e vou focar bem. Eu acho que já dá para perceber que o sabão em pó tá subindo, né? Então, gente, o sabão é o mesmo, tá? Esse é o resultado final, tá bom? O sabão é o mesmo do outro vídeo, é a mesma coisa. A diferença é que não foi dissolvido totalmente, tá? Dá para usar do mesmo jeito que o outro, pode usar, pode usar normal. Só que o sabão em pó não foi bem dissolvido. Tá bom? Alguns ficam por cima, outros ficam lá no fundo da garrafa. Isso é da qualidade do sabão. Tá bom? Então, ou você dissolve bem na água quente, ou você leva a panela no fogo e mexe até ficar 100% dissolvido. Espero que tenha ficado claro. Beijos e até o próximo vídeo.